Olhem, gente, o vídeo da minha loja aqui em Guaratuba, litoral do Paraná, com quase 1 milhão de visualizações aqui no Kauai. Pena que o Kauai, naquela época, não podia postar mais de 1 minuto. Aí uma parte do vídeo está com quase 1 milhão e a outra está com 10 mil e pouco. Olha que top! Muita gente passa aqui na frente da minha distribuidora e petiscaria Altas Horas em Guaratuba e não imagina que aqui tem um salão enorme com cancha de bocha. Venham dar uma olhada como vocês entram aqui, pessoal. Bora, bora que o carro tá vindo. Ó, aqui é a nossa distribuidora que nós trabalhamos já por 9 anos aqui, pessoal. Bora, câmera, bora, câmera. E aqui é a minha casa, pessoal, que eu moro aqui já há mais de 40 anos na minha casa. E para vocês entrarem no salão aqui, vocês vêm pela garagem da minha casa. Bora lá. Ó. E aqui, pessoal, é o quintal da minha casa que eu brinquei por mais de 40 anos e vivi com os meus pais por mais de 40 anos. E hoje nós construímos esse salão para poder receber várias pessoas maravilhosas, um lugar bem familiar que recebe muita